Cliente trouxe esse carro para resolver esse barulho. E mais alguns que está fazendo nessa suspensão. Aquele barulho só faz ao virar o volante para manobrar e tal. Agora esse já é algo mais sério. Agora vem comigo ver as peças que estão fazendo todo esse auê. E para começar eu vou tirar a roda para você ver melhor. Logo depois de tirar a roda eu já vou tirar a primeira peça que está com folga. Nesse carro tem 3 peças com defeito. E essa peça é o famoso pivô. Agora essas outras 2 deu um pouco de trabalho para sair. Vou tirar a bieleta e o coxim do amortecedor, mas para minha sorte a bieleta está com a rosca enferrujada, então vou ter que tirar ela junto com a torre. Agora já dá para ver melhor? Esse é o pivô. Repare que ele está com a coifinha rasgada e com muita folga. Essa é a bieleta. Ela não tem folga, porém ela que faz o barulho ao virar o volante. E esse é o coxim do amortecedor. Veja como ele está amassado, gasto e